Olá, amigos. Eu sou o professor Democles Rocha e adoro estudar inglês. Foi graças ao estudo que eu fiz do idioma que eu fui capaz de viajar para os Estados Unidos em 2018 e foi muito legal. Eu tenho um canal também sobre inglês, confira, o link está na descrição. Neste vídeo aqui apresentarei a divisão de 2625 por 8. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal. E acione o sininho das notificações. Vamos lá! Nessa divisão, 2625 é o dividendo, o valor que será dividido em partes iguais. 8 ao é divisor, isso significa que realizarei a divisão em 8 partes iguais. A gente começa olhando para o primeiro algarismo do dividendo. Como 2 é menor que 8, ainda não dá. Pego mais um algarismo, forma-se o número 26 e com ele eu já começo. Começo fazendo a perguntinha, qual é o número de 0 a 9, que vezes 8 dá pertinho de 26, sem passar. Veja que 4 vezes 8 é 32 que passa, então eu começo com 3, 3 vezes 8 é apenas 24. Escrevo 3 no quociente, 3 vezes 8 é 24, eu escrevo bem aqui, realizo então uma subtração. 26 menos 24 é igual a 2. Depois da subtração eu baixo o algarismo que vem em seguida, no caso esse 2 aí, Formou-se agora o número 22 e eu faço a perguntinha. Qual é o número de 0 a 9, que vezes 8 dá pertinho de 22 sem passar? Veja que 3 vezes 8 é 24 que passa, então o número procurado é o 2. Escrevo 2 no quociente. 2 vezes 8 é 16, eu escrevo bem aqui e realizo então uma subtração. 22 menos 16 é igual a 6, até porque 16 mais 6 é 22. Depois da subtração, eu baixo o algarismo que vem em seguida. No caso, esse 5 aqui formou-se então 65 e eu faço a perguntinha. Qual é o número de 0 a 9 que vezes 8 dá pertinho de 65 sem passar? Veja que 9 vezes 8 é 72 que passa, então o número procurado é o 8. 8 vezes 8 é apenas 64. Escrevo 8 no quociente. 8 vezes 8 é 64, eu escrevo bem aqui e faço então uma subtração. 65 menos 64 é igual a 1. Depois da subtração, eu baixo o algarismo que vem em seguida. Como não temos algarismos visíveis para baixar, isso significa que nessa divisão o quociente inteiro é 328, eu vou anotar aqui. Beleza? E o resto é 1. Por exemplo, se você quiser dividir 2.625 livros igualmente entre 8 escolas, cada escola recebe 328 livros e há uma sobra de 1 livro. Um livro não pode ser dividido igualmente entre oito escolas. Se você quiser verificar que a divisão foi realizada corretamente até aqui, você pode multiplicar o divisor e o quociente inteiro, pegar o produto e adicionar a ele o valor do resto. Fazendo isso, você deve encontrar um valor igual ao dividendo se a continha tiver sido feita corretamente. Eu estou te dizendo que o dividendo é sempre igual ao produto do divisor e do quociente inteiro, adicionado ainda do valor do resto. Se você quiser continuar com a divisão, não tem problema. Basta colocar a vírgula no quociente. Como não temos algarismos visíveis para baixar, a gente baixa o zero. Formou-se agora aqui 10, e a gente faz a perguntinha. Qual é o número de 0 a 9 que vezes 8 dá pertinho de 10 sem passar? 2 vezes 8 é 16 que passa, então o número procurado é 1. Escrevo 1 no quociente. 1 vez 8 é 8, eu escrevo bem aqui e realizo uma subtração. 10 menos 8 é igual a 2. Depois da subtração, eu baixo o algarismo que vem em seguida. Como não temos algarismos visíveis para baixar aqui, a gente baixa o zero, né? Formou-se agora 20 e eu faço a perguntinha. Qual é o número de 0 a 9? Que vezes 8 dá pertinho de 20 sem passar? 3 vezes 8 é 24 que passa, então o número procurado é o 2. Escrevo 2 no quociente. 2 vezes 8 é 16, eu escrevo bem aqui e realizo então uma subtração. 20 menos 16 é igual a 4. Depois da subtração eu baixo o algarismo que vem em seguida. Como não temos algarismos visíveis para baixar aqui, como já colocamos a vírgula, a gente baixa o zero. Formou-se aqui 40 e eu faço a perguntinha. Qual é o número de 0 a 9, que vezes 8 dá pertinho de 40 sem passar? Veja que 5 vezes 8 é igual a 40, pode dar igual, só não pode passar. Então o número procurado é o 5. Escrevo 5 no quociente. 5 vezes 8 é igual a 40, eu escrevo bem aqui e realizo uma subtração. 40 menos 40 é zero. Como não temos algarismos visíveis para baixar, como não sobrou nada, então A acabou. Podemos dizer que o quociente exato da divisão de 2625 por 8 é 328,125. Podemos fazer referência ao quociente exato de uma divisão escrevendo essa divisão na forma de fração. Então, 2625 sobre 8 é igual a 328,125. Por exemplo, se 2.625 kg de um material tiverem que ser divididos em 8 partes iguais, cada parte vai ter um valor correspondente a 328 kg e 125 gramas. Este vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se ele te ajudou e você quiser me ajudar de volta, deixe um comentário com uma carinha sorrindo, compartilhe o vídeo. Se você é fera mesmo e quer continuar praticando, pause o vídeo. Realize então essa divisão aí, deixe um comentário com o resultado que você encontrar. Eu vou gostar de ver. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!